Um estudo do Ministério da Saúde revela que 2 em cada 10 partos no país são feitos em mulheres de até 19 anos. No ano passado, quase 500 mil adolescentes tiveram filhos no país. Apesar do número estar caindo em relação a anos anteriores, é importante que jovens entendam a importância de se prevenir para evitar a gravidez indesejada. Esse é o assunto do Outro Olhar de hoje. A produção é de Joyce Peixoto e do projeto Mídia Jovem. Eu comecei a assistir 8 horas da manhã. Aí fui pra maternidade 9 horas da noite. Mas eu fiquei assistindo dor sem saber que era dor, que eu nunca senti cólica. Eu ia sem saber o que era dor de parir. É, resolveram apoiar, né? Não tinha jeito. Eu queria crescer, estudar, se formar. Eu agora só quero cuidar dela mesmo. Para o Ministério da Saúde, o que é recomendado na obstetrícia são pacientes acima de 35 anos, né, e abaixo de 15 anos de idade já entra na categoria de gravidez de observação como possível risco. Existem relatos na história do Brasil e na história do mundo de meninas, mesmo naquela época quando a sociedade era mais severa, de gravidezes indesejadas, né? Então não é um problema de agora. A mídia, ela apela muito para essa questão da sexualidade, da precocidade das relações, e isso tem se como consequência a gravidez precoce. Minha infância foi normal, como qualquer outra criança, brincando, meu pai sempre me deu carinho, minha mãe também teve uma gravidez na adolescência. Foi que nem eu acho que eu cresci mais. Não teve preconceito nenhum. Só de minhas tias, assim, que eu não falo muito. Eles não têm culpa de ter nascido. E se tiverem, ele que cuide. Eu espero que o futuro dele seja muito bom. E eu vou fazer de tudo para que seja bom.